Fala, corredores! Você vai participar da edição histórica da Rio do Rastro Marathon? Pois é, né? Você viu ali que o primeiro lote no dia 15 do 10, ó. Pois fica ligado aí que o segundo lote abre no dia 29 do 10 e depois disso só na base do sorteio. E aí você vai ter que contar com a sorte. Vai contar com a sorte, meu amigo? Não, né? Se liga aí. Os valores são os seguintes: se você optar pelos 25 quilômetros para encarar a Serra do Rio do Rastro, você vai desembolsar R$ 275. Ciclismo de estrada ou mountain bike, nos 40 quilômetros, você vai desembolsar R$ 350. E se você quiser fazer parte dessa primeira leva de maratonistas da Rio do Rastro Marathon, você vai desembolsar R$ 310. Lembrando que as inscrições vão até 5 do 11, mas você vai esperar, vai contar com a sorte, porque lembre-se que a primeira esgotou em menos de uma hora, chegou a ter 3 mil atletas inscritos para garantir a sua inscrição. Então, meu amigo, não vacile não, porque senão você não entra para a história, você só pode participar no ano que vem. Agende aí, anota aí na sua agenda, meu amigo, porque depois vai ser aquele chororô, hein? Vem com a gente!